que seria essa história de Orpeatanã. E vamos dar início agora a essa leitura do texto, ao qual a gente solicita um pouquinho de silêncio para que as pessoas possam ter acesso às informações que foram feitas através de pesquisa pelo pesquisador João Monteiro, que é da casa do Ilê Monjó Gunté, ao qual fez essa pesquisa. A família de Felipe Sabino da Costa, Orpeatanã, Pai Adão, é referencial de preservação da religiosidade de matriz africana em Pernambuco. O terreiro, fundado na segunda metade do século XIX, provavelmente por volta de 1875, pela Iapetibi de Ifá, Igne Joaquina da Costa e Fatino Ké, o Ilê Obaomi ou Obaogunté, que se popularizou após a administração de Felipe Sabino da Costa, Pai Adão, tornando-se um dos mais célebres babalorixás de Pernambuco, que retornou à África no início do século XX, manteve relações amistosas com o Martiniano Eliseu do Bonfim, Ogela D, um dos célebres sacerdotes de Salvador, e Joaquim Vieira da Silva, Obassareuá, um dos fundadores do Ilê Axé Oko Afonjá em Salvador. Pai Adão faleceu em março de 1936, deixando um grande legado para sua família, sendo sucedido por seu filho José Romão Felipe da Costa, Ogé Ocurim, e depois por Malaquias Felipe da Costa, Ogé Bi, que fundou o Ilê Iemonjá Ogunté, a casa ao qual a família aqui está presente. Hoje, os filhos biológicos de Ogé Bi, netos de Pai Adão, Paulo Brás Felipe da Costa e Fatogum, Maria Lúcia Felipe da Costa, Omintogum, Jace Felipe da Costa, Cicinho de Xangô, e Dona Zide de Oxum Ipandá, mantém a tradição iorubana sobre a liderança de Paulo Brás, o alapini desta família, sempre buscando o aprimoramento de seus conhecimentos com o seu avô Adão. O iorubá arcaico, hoje tão pouco falado nas religiões africanas, mantém-se vivo em toda a ritualística nagô pernambucana, principalmente em seus cânticos invocatórios e de louvações às divindades iorubais, remontando a história dessas etnias que no Brasil reconstruíram a África mítica dos seus antepassados, que resistiram a toda sorte de intolerância e discriminação. A nação do Maracatu, Raízes de Pai Adão, fundada em 20 de janeiro de 1998 por seu bisneto de Pai Adão, Itaiguara Felipe da Costa, é mais uma nação de Maracatu que vem preservar a memória da ancestralidade africana em Recife. Para uns pesquisadores, seria, abre aspas, uma forte reminiscência dos prétitos reais africanos, ou antigas danças dramáticas e vestígios dos sectos dos reis do Congo, da época imperial, ou ainda como estratégia política de resistência e teatralização de uma corte europeia, uma forma irônica de criticar o Estado. Contudo, as nações de Maracatu é um dos patrimônios mais valiosos da nação pernambucana, um elo precioso das civilizações Bantu e Iorubá em nosso Estado. O culto dos ancestrais é bastante difundido em muitos grupos étnicos da maioria das religiões africanas. No grupo Yorubá, é chamado de Egungun ou Egun, e tem suas origens remotas em Oyó, sendo disseminado a outros grupos étnicos. No Recife, esta devoção permaneceu nos terreiros de origem Nagô. Toda casa Nagô de tradição tem seu Ilê Iboacu, o Ibalé, ou o Balé, conhecido Balé. O espaço é exclusivo para este culto e de importância fundamental para todos. Segundo a crença dos Nagôs, os ancestrais, mesmo depois de sua morte, continuam interagindo com os vivos, dando proteção e completando algo inacabado. Esta nação traz o axé de Orpeatanã, o Pai Adão, representado nas calungas de Dona Alexandrina, a filha mais antiga de Oxum de Pai Adão, e Dona Maria Vicentina da Costa e Fadairô de Iemanjá Sessu, que são as duas calungas que estão aqui presentes representando o axé forte, o Egum do Maracatu Raízes de Pai Adão.
Essas bonecas de cera e madeira simbolizam a força e o poder político das mulheres, fundamental na estruturação e preservação destas tradições em Pernambuco. Destacamos que as calungas são uma sobrevivência bantu. Trata-se de bonecas confeccionadas de cera e madeira com uma técnica específica para tal, demonstrando que a construção desta tradição teve participação de várias etnias africanas. Né? Hoje a gente sabe que tem o maracatu Angola, aqui o de Mãe Nádia, né? E que isso remonta realmente à tradição bantu, ao qual as coroações do rei de Congo, anteriormente das tradições nagôs aqui no Brasil, se formarem, tinham bastante força essas coroações. Agora vamos falar um pouquinho da igreja. A igreja Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos do Recife, que é essa igreja aqui ao qual nós estamos realizando o evento hoje, estamos aqui em frente. Este templo religioso, fundado há mais de 300 anos, é o grande marco de nossa ancestralidade. Grandes sacerdotes e sacerdotisas de nossa religião fizeram parte dessa irmandade, a exemplo de Obagidê, a famosa abadia. Neste templo, até a segunda metade do século XIX, eram feitos enterramentos de negros e negras. A propósito, estamos em solo sagrado, a nossa ancestralidade. Quer dizer, nesse exato solo que nós estamos pisando aqui, em outrora foi um cemitério, né, de negros e negras, porque os negros não podiam ser enterrados dentro das igrejas católicas. Então, todo esse espaço aqui é um grande sítio arqueológico, onde ainda não foi feita uma pesquisa, uma prospecção mais completa, e nós estamos, sim, em cima de uma ancestralidade africana. Né? Então isso é um motivo a mais para que a gente hoje faça um culto cheio de vibração, cheio de axé, em memória desses e destas que morreram por nós e que aqui no subsolo dessa terra estão repousando. A Corte do Raízes vem trazendo na comissão de frente os mais antigos integrantes da família de Paiadão, que está na sua 8ª geração. O nosso rei, Roberto Souza Bezerra, que vai ser coroado já já, que é filho de Oiá Gigã, iniciado pelo babalorixá Luiz da Guia e grande juremeiro, há 14 anos reina em nosso carnaval, sendo que 10 anos no Estrela Brilhante e há 4 anos no Raízes de Paiadão. Nossa rainha Nina Lígia Rosalina da Silva, ou Lua Xó, iniciada há 14 anos pela neta de Paiadão, Dona Zide de Oxum e Pandá, e seu filho carnal, Júnior de Oguian, a rainha Nina é sobrinha e filha de criação do mítico rei Eudes Chagas, fundador do Porto Rico do Oriente, único rei coroado que ganhou uma espada de ouro da Catarina Real. Traz no sangue a herança real dos brincantes afrodescendentes. Nossa princesa Bárbara Lúcia Felipe da Costa, nascimento, Oiá Bebi, bisneta de Paiadão, iniciada por Ifatogun, é futura historiadora da família, né? Ela está fazendo curso de história e está na formação e já se coloca também no meio dessas pesquisas, também fortalecendo esse processo de pesquisa. Em nossa corte, além da família biológica, há filhos e filhas de orixá iniciados com seus descendentes e simpatizantes, pesquisadores, mestres e doutores. O nosso baque, constituído por aproximadamente 50 batuqueiros, a maioria moradores do Alto do Pascoal e Água Fria, liderados pelo mestre Leandro, neto de Sebastião, Doca, antigo batuqueiro do Leão Coroado, Estrela Brilhante e indiano. O jovem mestre ainda é parente em terceiro grau da rainha Dona Madalena e do grande mestre Senhor Luiz de França, do Maracatu Elefante, defensor da tradição, defensor da tradição, exigente que pouco se rendia a inovações. Portanto, vamos dar agora início, depois da leitura do texto, vamos dar início agora às celebrações para a ancestralidade, ao qual vou chamar aqui o sacerdote responsável por essa cerimônia, o senhor Ifatogun, seu Paulo Braz Felipe da Costa, a quem eu peço uma salva de palmas para que ele venha hoje, com toda a legitimidade histórica que ele tem e o axé fundamentado, invocar esses ancestrais e fazer um grande ritual aqui para os nossos eguns, abrindo essa celebração de coroação do rei e rainha do Maracatu. Seu Paulo Braz,
sua bênção.